Are mutants dangerous? That biscuit's baking. Break down. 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 Cacholeiros e cacholeiras, muito bem-vindo ao Rádio Cachola, o podcast da Escola Nômade para Mentes Criativas, de criatividade, comportamento e cultura. Meu nome é Henrique Scló e o tema de hoje é muito, obviamente, é uma coisa que a gente gosta de fazer um pouco de polêmica. Será que dá para definir o que é apropriação cultural? Então vamos começar aqui chamando os nossos colegas da Rádio Cachola. Em primeiro lugar, como sempre, a inominável Fernanda Fael. O pessoal demora para aplaudir. Demorou essa... O nosso Lorde em terras tupiniquins, Maurício Machado. E por fim, nossa enciclopédia ambulante, nossa Wikipedia, Cícero Gomes Júnior. A semana passada eu inventei um negócio para as palmas e acabou que cobriu a tela. Foi uma lambança, mas agora eu voltei com o sistema Traquitanas da vida. Bom, pessoal, deixa eu pôr aqui o nosso tema de hoje, né? Se é possível definir o que é apropriação cultural. Isso aqui é uma armadilha que a gente criou para a gente mesmo, né? Porque é ainda uma coisa muito discutida, mexe muito com certos conceitos e certas, né, as pessoas ficam incomodadas com uma coisa ou outra, tanto os a favores quanto os contras, né? Primeiro lugar, hoje eu não vou perguntar para o Cícero, não, hoje eu vou falar o que é apropriação cultural, vou até ter a minha colinha aqui, né? Pelo menos é o que eu depreendi da pesquisa que eu fiz, resumidamente, né? Apropriação cultural ocorre quando uma pessoa de uma cultura adota moda, iconografia, tendências ou estilos de outra cultura, principalmente quando a cultura que está sendo apropriada é parte de um grupo historicamente oprimido ou marginalizado, sem a permissão deste e muitas vezes surrupiando a sua autoria. Então, deixa eu começar com o Maurício hoje, que ele já está calibrado aí com o vinho. Não, estou começando. Está começando. Maurício, dá para definir o que é apropriação cultural? Eu não sei se há uma definição lato sensu. Eu entendo que a humanidade tem um caminho imenso e é natural que nesse processo vá incorporando valores, códigos e etc, etc. O que me preocupa, e aí se a gente pode dizer que a gente pode acionar o sinal vermelho, é quando, como você mencionou, você tem a ocupação, digamos assim, de uma potência ou da indústria cultural, para utilizar códigos, símbolos, aí vai de música, gastronomia, passando por várias áreas, para fins comerciais, e que, de uma certa forma, acabam distorcendo o que era, de início, alguma coisa, digamos, de propriedade deste povo, digamos, menos poderoso. Vou dar um exemplo. Você pega, por exemplo, a trajetória do Império
britânico pelo mundo. Lógico que ele levou códigos, levou muito dos costumes das colônias onde ele esteve por um bom tempo, lógico. Isso, é, por um lado, é muito positivo, porque você traz uma miscigenação, você traz um mix, você traz uma mistura em várias partes da cultura britânica que ela incorpora, mas depois, quando ela passa a usar isso, eventualmente, de uma forma, digamos, comercial, exploratória, e se apropria, eu acho que aí já começa a não fazer, digamos, sentido, e aí, aí sim a gente pode configurar como uma apropriação cultural, né? Em linhas gerais. Você pega, por exemplo, aqui o caso da indústria cultural, que a gente pode dizer que é meio que sinônimo da Rede Globo e seus tentáculos, né? Multiplataforma. Quando você faz, digamos assim, a novela, e você se apropria de costumes, hábitos e a cultura de algumas regiões do Brasil e transforma isso de uma forma palatável comercialmente e vende isso como sendo a essência do povo brasileiro, eu acho que aí é a apropriação cultural, de uma certa forma, e isto, no meu entender, não é uma coisa positiva, porque você tira da origem, para ser redundante, a sua originalidade e não dá crédito, você fica como autor. Isso eu não acho legal. Nas coisas de causas também, eu queria lembrar uma coisa e deixo uma pergunta, que é a seguinte: no carnaval passado, salvo engano, a rainha da bateria Alexandra Negrini, do bloco da Augusta, ela foi para um ensaio, alguma coisa, vestida de índio, em meio a uns protestos em prol dos indígenas. O que é isso? É apropriação cultural ou ela estava abraçando uma causa e dando um novo significado para repercutir as demandas ou, como é que chama, o que de uma certa forma havia de errado naquela questão? Isso é uma coisa para se refletir, mas eu vejo que não é tão negativa, mas tem aspectos que a gente tem que observar. Foi muito sério, não? Não é. Como você falou, muito bem dito, não se utilizar desses códigos, desses produtos e rituais, enfim, coisas, e não dar crédito nem os royalties. Então, isso que eu te perguntar, Cícero, é uma questão de royalties, apropriação cultural? Então, para algumas pessoas, aparentemente sim, tá? Eu já ouvi bastante essa questão do crédito, né? Que o problema é muitas pessoas eu vejo definirem apropriação no sentido de se tornar proprietário de alguma coisa, no sentido econômico, de pegar alguma parte da cultura de um povo oprimido que não teve escolha e aí usar esse elemento para ganhar dinheiro, sem com isso compensar o povo oprimido pela apropriação. Nesse sentido, eu acho realmente que é uma questão moral, tá? Moralmente, quem consegue ganhar dinheiro se aproveitando da cultura de um outro povo deveria reconhecer esse povo. Mas em outros casos, eu acredito que tem uma confusão muito grande, que é achar que necessariamente o uso de alguma indumentária, de alguma característica de um povo oprimido, é um desserviço ao povo. Nesse caso da Alessandra Negrini, por exemplo, ela foi apoiada por uma série de lideranças indígenas, incluindo a Sônia Guajajara, que foi candidata a vice-presidente na chapa do Guilherme Boulos. Então, quer dizer, entram aí dois conceitos complicados em choque. O lugar de fala e a apropriação cultural. Eu posso achar que a apropriação cultural, Alessandra Negrini se vestir de índia. Mas, se os representantes indígenas acreditam que não, eles não têm um maior lugar de fala do que eu
para dar essa opinião? Será que eu não estou, na verdade, interferindo numa relação cultural que eles consideram que é positiva e eu estou julgando como negativa uma coisa que eu não entendo? Então, eu acho que é um conceito bastante difícil, porque algumas pessoas se arvoram essa possibilidade de representar uma cultura inteira, o que a gente sabe que é totalmente furado. Ninguém tem o direito de falar em nome de alguma cultura, e às vezes quem está mais falando é quem menos tem direito, porque nem parte da cultura faz. Pois é. Então, Nanda, você acha que cultura tem proprietário? Cultura pode não ter proprietário, mas a origem de quem está fazendo a cultura tem uma certa propriedade, né? Do meu ponto de vista, a definição de apropriação cultural que tu deu no início, né, que é quando tu se apropria de um item, de um elemento, de uma cultura, da ciência de uma outra determinada civilização, ou sociedade, ou grupo, em detrimento, para o seu grupo, ele tem que necessariamente, ele passa necessariamente, né, pela relação de opressor e oprimido, né, porque senão é uma incorporação cultural. E eu acho que a questão da apropriação cultural, hoje em dia, ela está muito mais, está muito além do pode, dessa listinha de pode usar ou não pode. Em primeiro lugar, assim, a Alessandra Negrini é rainha maravilhosa e tudo que ela faz está certo, então a gente tem que partir desse princípio. É um critério. Começamos por aí. Segundo lugar, assim, uma coisa é tu chamar atenção para uma determinada cultura, respeitando as especificidades dessa cultura e entendendo o papel de oprimida dessa cultura, que foi o que a Alessandra Negrini fez, né? Agora, a apropriação cultural, ela vai muito além disso, ela está muito mais ligada a uma questão de, como eu disse, de opressor e de oprimido, de resgate de uma cultura que foi roubada de um determinado segmento da população tão grande, que a gente insiste em chamar de minoria, justamente porque é uma parte da população oprimida. Então, tem muito a ver com a forma como os negros vieram para o Brasil ou para as Américas, e a forma como os índios foram escravizados, né? No geral, a apropriação cultural está relacionada aos povos que foram escravizados, em especial os africanos e os indígenas originários aqui da América em geral, né? E tem muito a ver com resgate de parcela da cultura, de parcela da história dessa população. Tem muito a ver com seu papel de oprimido na sociedade, da identificação que os seus artefatos culturais, que os seus elementos culturais têm na nossa sociedade. Eu li um livro, para nosso estudo, eu li um livro de um doutor, chama Rodney William, chama Apropriação Cultural, que, assim, foi a coisa mais maravilhosa que eu fiz para essa nossa conversa, porque me abriu os olhos, inclusive para a minha posição privilegiada na sociedade enquanto branca. Né, a gente tende a resumir o discurso da apropriação cultural ao uso de turbante da menina com câncer que foi abordada no metrô, ou ao uso das tranças, aquela questão das tranças da Anitta, ou a própria Alessandra Negrini, que, como a gente já chegou à conclusão aqui, não entra nessa categoria. Mas isso é muito além, né? Isso é um resgate que as pessoas têm do que lhes é. Imagina uma população inteira, de uma população inteira lhe ser usurpado toda e qualquer consciência de família, de sociedade, de literatura, de música. E aí, quando eles estão resgatando isso no momento de emancipação, né, que já tem um tempo que essa transição está fazendo, vão essa população que os
escravizou e que, né, deixou eles nessa situação por tanto tempo, diz assim, não, meu amigo, isso daí eu também posso, isso daí também me pertence, né, isso daí também é meu, eu também tenho direito. Então, eu acho que é uma questão não de tu se apropriar da cultura dele, tu pode usar, tu pode fazer, tu pode respeitar, mas entendendo a posição que o turbante, que a trança, que, enfim, que aquilo representa, entendendo os elementos, entendendo as figuras, a cultura que não é nossa. Eu acho que é nossa, porque eu acho que o Brasil já virou, né, enfim, a gente já tem a cultura, mas a gente tem que lembrar que é uma cultura que veio dos povos africanos, é uma cultura que veio dos povos originários da América. Então, desde que isso é feito, desde que isso seja feito, está tudo bem. E aí vem a questão que tu perguntou, que o Cícero mencionou, que é a remuneração. A gente vive num sistema capitalista. Se tudo é remunerado, por que não a cultura que lhes é milenar? Né? Se tudo pode ter um preço e um valor, por que, que quem está recebendo esse preço e o valor não foram as pessoas que de fato surgiram e a quem de fato pertence, da onde esse elemento, ou essa cultura, ou essa peça é originária, né? Por que que aquele desenho dos índios da Amazônia a gente entende que é do Brasil, que todo mundo pode usar, e a gente não tem que entregar a eles os royalties disso? A gente vive numa cultura capitalista, então... É deles, é uma cultura deles, é um elemento de eu perdi a palavra, mas é de briga, não é briga. Litígio? Não, não é um litígio, mas é uma. É quando tu tá brigando contra um opressor, né? Uma revolta? Resistência? Resistência, obrigada. Resistência. É uma peça de resistência. Então, cabe a nós entender. E cabe a nós, brancos, enquanto posição de opressores, nesse momento a gente, infelizmente, desafortunadamente é, quando a gente ouvir alguém falando isso, a gente baixar a cabeça, concordando ou não, né? Baixar a cabeça e ao menos pensar da onde que essa pessoa está vindo para me dizer o que ela está falando. Então, a cultura é de todos nós, mas quem a faz tem o direito de ser reconhecida como tal. É, mas sabe o que eu acho complicado nessa história? Me conta. A gente não sabe ainda. É absolutamente legítimo tudo isso, eu acho, do ponto de vista do royalty, principalmente, e da você citar a fonte. Só que... Como você vai descobrir a origem daquele símbolo cultural? Onde que foi a origem? Será que essas pessoas que a gente está protegendo, vamos dizer assim, também não fizeram apropriação cultural de um outro povo que eles oprimiram? Porque você vai falar assim, os indígenas, eles foram muito massacrados tanto em todas as Américas. Só que eles massacravam os inimigos índios deles também, né? Então, tudo uma questão de poder. A gente não sabe se o cocar daquela índia não foi uma apropriação cultural de uma tribo que não existe mais. Então, assim, você não tem como achar a origem das coisas, porque, inclusive, que as coisas não chegam assim, é isso. Elas têm um processo evolutivo, né, que vai com o tempo se desenvolvendo, então não existe, inclusive, esse limite, né, de você achar assim, como começou aqui e tal. Então, a coerência do conceito, a apropriação cultural, para mim, está em litígio, porque você realmente não tem como saber. Quando você falou do turbante, né, não pode usar turbante. Quem que inventou o turbante? Né? Eu fiz uma pesquisa aqui, ó. Quem usa turbante? Africano, árabe, afegão, malásio, bengalês, birmanês, hindu, indonésio, nepalês, paquistanês. Quem que inventou? A gente está se apropriando de que cultura usando o turbante? Eles são diferentes, né? Nesse aspecto, eu acho interessante ver assim, um dos perigos
E pode ser uma coisa falaciosa, essa coisa da generalização, né? Porque você pensar, índio, o que, que é índio? No Brasil tem 300 tribos, etnias, na América, idem, né? Então, eu acho que aí é que mora, digamos, também o perigo. E aí é que, de uma certa forma, ao generalizar, você acaba caindo, muitas vezes, num buraco sem fundo. Né? Por outro lado, se você pensar na questão do negro, que a Fê estava falando, um exemplo, o funk, e, digamos, também, o funk, que era absolutamente marginal, vira mainstream. E aí você tem um exemplo, por exemplo, no jazz, o Miles, que todo mundo conhece, negro. Muito bem. O que ele fazia? Ele tocava, no fim de vida, de costas para a plateia. Então, assim, era absolutamente visível que ele fazia o melhor jazz. Ele, aliás, tem um disco que é marcante na história, o Kind of Blue, né? Tem... convivia com brancos, o único branco, dizem que ele respeitava, era o Gil Evans, que era o arranjador, só que é o seguinte, ele sabia que a plateia branca necessariamente estava, de alguma forma, usando a fama dele, usando o que ele era como significado, ou até como... o revoltado, ele era lido como um, como é que chama? Um ícone do contra, mas ao mesmo tempo ele era aproveitado pela indústria cultural, porque o Kind of Blue foi o maior disco de jazz de todos os tempos. Quer dizer, então esse paradoxo é interessante, eu acho que ele, de uma certa forma, é um exemplo de alguém que se revoltava contra a apropriação, né, da obra dele, que vinha de miscigenação, né, jazzística, e que tem origem na África, mas o mix com o que a gente tem de música europeia. Então, essa dicotomia, acho que vai se estender por muito tempo, isso vai continuar acontecendo, mas como a gente estava conversando, e a Fê lembrou, e o Cícero também, quando passa a ter uso comercial, é que aí mora o perigo, então isso vai da miçanguinha ao colarzinho do índio, mas espera um pouco, são vários índios, né? Como é que faz? Eu tenho tantas observações em relação a esse simples comentário que o Henrique fez, que chegou a me borbulhar aqui, que eu fico emocionada com essas coisas. É muito diferente uma briga entre dois grupos que estão no mesmo nível de briga, no mesmo tipo de briga, por mais que um se aproprie da cultura do outro, né, que é um índio contra um índio, do que chegar uma civilização inteira de um outro país com instrumentos, instrumentos físicos, que é a pólvora, que é o cavalo, né, e mitológicos, né, a gente tem que lembrar que quando os europeus desceram na América, principalmente os incas, eles esperavam, enfim, tinha toda uma cultura que estava esperando os europeus, e isso foi mais fácil subjugá-los. Ou de tu ter um grupo também com armas indo lá, prendendo uma população, jogando naqueles, sem palavras, o que é aqueles navios negreiros, e trazendo para cá. É muito diferente uma relação com outra, assim, mas não... Assim, eu não tenho palavras para dizer o quanto é diferente. Eu não vou entrar nessa discussão, porque... também tinha pequenas tribos indígenas e enormes indígenas. O Império Inca foi o império que devastou a América. Eles foram espanhóis, mas eles não eram muito bonzinhos também. Mas não vamos entrar nessa. Mas deixa eu só terminar meu argumento, então. Mas aqui, aí é que tá, eu não estou aqui entrando se alguém é bonzinho, ou mauzinho, ou ruinzinho, não é essa discussão maniqueísta. A minha questão é a seguinte... Tu tem especificamente dois grupos de pessoas que foram subjugados de uma forma
que até hoje não foi reconhecido, especialmente aqui no Brasil, até hoje não foi reconhecido o que aconteceu com a população deles, que são os negros. Eu começo a me empolgar e falo muito rápido, muito alto. São os negros que vieram, que foram roubados de suas terras, foram roubados de suas origens, vieram sem família, era uma estrutura de segregação, né? E foram usurpados de sua ciência, de sua cultura, de sua religião, de tudo. E os índios. Então, a apropriação, por isso que eu fiz aquela menção no início, que a apropriação cultural, ela necessariamente está falando do opressor e do oprimido, ela está falando cooptar a cultura do outro e entender como tua própria, sem dar o devido crédito, ou em termos monetários, ou em termos de reconhecimento, para quem ele é de dividir. E é uma questão ainda mais específica, que é a de as pessoas conseguirem resgatar a sua ancestralidade. Ó, então é o seguinte, então vamos combinar o seguinte, você não vai mais comer feijoada, não, porque foi roubada da cultura negra, e você, quando for lá para a Bahia... No carnaval, você não pode usar o abadá, porque o abadá era uma roupa utilizada pelos malês. Branca. Branca, que tiveram, eles se revoltaram lá, deixa eu ver quando, em Salvador, em 1835, e você pega e compra para ir atrás do trio elétrico. Não pode mais. Tá, eu vou responder isso antes do Cícero pegar a palavra, então. Esse é um outro grande equívoco que eu acho que a gente faz quando a gente trata de apropriação cultural. Apropriação cultural não é uma questão individual do que a pessoa pode ou não pode fazer. Ele é social, é uma briga política. E, em sendo uma briga política, ele tem necessariamente que passar sobre a representatividade das coisas. Não é sobre a gente comer feijoada, nem a gente gourmetizar a feijoada, porque a gente não come a feijoada que os escravos comiam, né? Bom, tem gente que come, eu ainda não como, porque eu não gosto do pé e do rabo nem da orelha do porco. Mas ainda é feita, aqui no Rio é super tradicional e tal. Mas não é uma questão individualizada de eu poder ou não fazer alguma coisa. É uma briga política, é uma briga social, é uma briga... Como tudo no capitalismo, é uma briga econômica. Então, não é sobre o indivíduo, é sobre a sociedade e como a gente representa, como a gente é representado e como a gente respeita e é respeitado numa situação de sociedade e de culturas e de povos que foram oprimidos. Não é individual, não é o turbante que a pessoa usa, não é a trança que a Anitta usa. É essa a grande questão do meu ponto de vista. Muito bem. Ô, Cícero... Ô, Cícero, a gente estava falando antes de entrar no ar aqui de coisas de personagens, né? De cómics. Do Maui. Então, comenta aí para a gente essa história aí. Então, uma coisa que a Fernanda falou que eu achei interessante... É essa questão que não é individual, é uma coisa social. E eu insisto aqui que a questão é muito mais moral do que legal. Quer dizer, moralmente seria legal você dar um reconhecimento. Seria legal, se você ganha dinheiro, você pagar royalties, mesmo que seja de maneira indireta. Tá? Mas não que você seja proibido de usar uma cultura, porque isso impede... A gente não tem critérios claros. Então a Disney, recentemente, teve que tirar do site dela uma fantasia do Maui, o deus polinésio que aparece no filme Moana, que tem umas tatuagens que são sagradas, que representam os feitos dele. Ela tirou, pediu desculpa, porque algumas pessoas ficaram ofendidas. Mas ela manteve... a fantasia de Thor, que é um deus nórdico. Ela manteve a fantasia de Pocahontas, que é uma indígena americana. Ela manteve a fantasia de Mulan, que é asiática. Quer dizer, qual é o critério?
Por que o Maui não é fantasia e o Thor é? Por que que a Moana é fantasia e o Maui não é? Percebe? Então, eu acho que fica muito difícil quando a gente tenta estabelecer uma regra clara, porque ela bate nesses casos. Ninguém está falando realmente para as pessoas pararem de se vestir de deuses gregos. Aí um critério que surgiu, que o Henrique falou, é que, mas é que eles não são considerados oprimidos. Né? Os gregos de hoje, talvez não sejam. Os escandinavos de hoje, talvez não sejam. Mas as tribos que rezavam para Thor no ano 1000 foram absorvidas pelo cristianismo. Tiveram a cultura também apagada em muitos sentidos e hoje são personagens de história em quadrinhos e filme. De que maneira isso faz com que a cultura deles não seja culturalmente apropriada enquanto a dos polinésios mais recentemente é? Entendeu? Onde se traça a linha? Então, eu acho que querer colocar uma definição clara é errado. É errado, a pessoa se coloca como se ela estivesse usando um critério puramente racional, quando na verdade ela se incomoda com algumas coisas e não com outras, por motivos diversos, e aí acaba usando a desculpa da apropriação cultural para se revoltar contra alguns atos específicos, o que acaba levando, paradoxalmente, para a crítica do indivíduo e não da sociedade. Porque se ela for fazer a crítica do sistema, ela é obrigada a admitir que tem apropriação cultural a cada dois passos que ela dá. E só porque alguém mencionou a feijoada, eu já vi em vários lugares que essa história da feijoada é lenda, tá? Jura? Que é lenda por vários motivos. Primeiro, que a ideia é que os ricos comeriam as partes nobres do porco, né? E os escravos comeriam as partes menos nobres. No entanto, já havia vários pratos do século XVI, XVII na Europa, como o cassoulet francês, que já eram feitos basicamente com essa estrutura. Todas as partes do animal, porque não podia haver desperdício. Então, pratos muito mais derivados da fome medieval do que de uma relação de desigualdade entre escravos e donos de escravos. E que, vejam só, nesse caso seria uma apropriação cultural brasileira de um prato francês. Então, a gente teria que pagar royalties para os franceses e não para os brasileiros. Mas daí não é apropriação cultural, é aculturação. Os italianos roubaram o macarrão dos chineses. É uma putaria. Ô Maurício, você estava falando do blues? Tem uma outra discussão aqui. Os caras ali dos primórdios do blues, né? Howlin' Wolf, Muddy Waters, Robert Johnson, Sonny Boy Williamson, ninguém dava a menor bola para eles, até que alguns adolescentes ingleses, né, começassem a ouvir esses caras. Alguns que a gente gosta, né? Ouvir, e aí o Led Zeppelin, por exemplo, enfim, várias bandas da época, Clapton, e foi só porque eles roubaram... Todos. É só porque eles roubaram, porque, inclusive, Led Zeppelin, apesar de eu ser minha banda predileta, fez plágio até a próxima geração desses caras, até hoje eles estão em processo contra eles, mas foi por causa desse movimento que os caras do Mississippi acabaram sendo conhecidos e valorizados. Então, não é também pode ser a apropriação cultural não pode ser uma forma de manter a cultura viva, manter a lembrança? Vou dar um exemplo nessa linha. Recente, a Amy Winehouse, ela foi beber na Georgia, achou a Sharon Jones, que tinha um grupo chamava The Napkins, ela transporta isso e lança o primeiro disco dela. Eu diria que a Sharon Jones é a mãe da Amy. Ninguém falou em apropriação cultural.
Então, eu acho que é uma diferenciação. A mim fica um pouco confuso essa história, quando a gente... Alguém tratou disso. É uma aculturação, Fê, que você falou? Aculturação. Isso. Então, quando tem esse merge, eu acho que não tem muito problema. O meu um outro ponto que eu gostaria de tocar, que é o seguinte... É a questão da... Na produção, digamos, de cultura, ou de comunicação, de alguma coisa, é quando a gente deixa de ser a essência, passa a imitar. Para quê? Para ir também... É o caso, por exemplo, do que a gente tem aqui de cinema. Muitas vezes a gente quer imitar o mainstream americano para ser vendável comercialmente e a gente acaba sendo uma paródia do que eles produzem. A mesma coisa a gente sabe na publicidade em vários locais, né? Em vários lugares. Então, assim, você até pode se apropriar de alguns códigos, de alguns símbolos da cultura que, de uma certa forma, te oprime. Mas você acaba sendo pouco original e você fica uma reles imitação. Então, eu acho é um dos aspectos inversos e é negativo. Outra coisa é a história, que eu insisto, é que você ter a indústria cultural se apropriando, de novo, de você repetitivo, mas isso é o que mais me incomoda, do que é espontâneo, e há três ou quatro das nossas conversas aqui, a gente chegou a tocar na questão do nicho. Ou seja, você tem particularidades em algumas regiões, vou pensar num bairro, vou pensar numa região, etc, etc. O Brasil é múltiplo, assim como a gente tem muitos índios, né? Não só o índio, e que a gente acaba perdendo a personalidade porque a gente, de uma certa forma, cede à indústria cultural nossos valores e códigos e somos cooptados, digeridos, etc, etc. Para mim, este é o grande perigo, né? Esse tipo de apropriação e que acaba servindo para interesses aqui e ali, ou comerciais, ideológicos, políticos, para mim é o maior perigo, né? Além dessa coisa tênue, como a gente falou, da Negrini, né? De você se engajar numa causa e lá tantas você está indistintamente ou meio que inocentemente se apropriando de algum código e você depois é linchado, né? Então, isso que é mais ou menos o que eu vejo por hora. Os maconheiros, eles têm que prestar atenção porque eles estão fazendo a apropriação cultural dos rituais xamânicos. Né? Então, até o cigarro, né? O cigarro também é origem indígena. Só um adendo para ilustrar. No livro do Joseph Campbell, O Poder do Mito, ele conta que naquela época dos primórdios, tipo ano mil, mil e pouco, você tinha os mesmos rituais, parecia um WWW, um World Web. Você tinha os mesmos... então, viu, Fê? A apropriação, veja bem, todos mais ou menos, assim, navajos, celtas, botsuaneses, tupis-guaranis, incas, todos, invariavelmente, tinham, na mesma época, sem se conhecerem, não tinha internet, não tinha StreamYard, não tinha Zoom, eles tinham os mesmos rituais. Era fogueira e elevação através do tabaco. É muito louco, né? Quem se apropriou do quê, né? Isso aí entra no assunto do inconsciente coletivo, né? Isso. Que é como eu explico esses eventos. Então, eu tenho que anotar, porque senão eu esqueço. Desculpa, então, irmão. Fala o que você anotou aí. O que eu anotei aqui, não, pergunta o que tu ia perguntar, que depois eu falo. Eu ia perguntar essa coisa do... Porque a Philip Morris tal não paga para os índios, né? É.
Eu anotei. Bem... Sabe quem inventou o chocolate? Dizem, ninguém sabe muito bem, mas foram os incas também. Sei, mas é um ser iluminado quem inventou o chocolate. Era um tempero, né? Era uma bebida. Pois é. Também de cerimonial, né? Era verdade. Era só o cacau, pra poucos. Era amargo. É. Né? E era para comida salgada, né? Era chocolate, dizem, né? Ninguém tem nome, chamava chocolate, né? É. Que queria dizer bebida amarga. Água amarga. Né? Pagar todo mundo, a gente não ia conseguir tomar banho, era também um ritual. Então, isso eu queria... Banho, a Sabesp vai ter que pagar lá para os caras, como é que faz? Isso daí foi, eu anotei duas coisas, depois eu vou voltar, que é o negócio do blues que o Maurício falou, mas isso era a segunda coisa que eu estava anotando, é que tem uma diferença muito, muito marcante, e eu não sei se os nomes realmente são esses, mas a apropriação cultural, ela necessariamente passa pela relação entre opressor e oprimido. Todos esses outros fatos, e é um conceito muito novo, né? Além de tudo, é algo que a gente começou a discutir muito recentemente, a gente, sociedade. Então, a gente não pode, é muito difícil tu analisar uma época, para mim, em particular, eu falo isso muito sobre o machismo, né? É muito difícil tu analisar uma época com o teu olhar de hoje. Então, hoje, para a gente, apropriação cultural é um conceito muito mais difundido, coisa que não era 20 anos atrás. Pelo menos não na magnitude que ele está hoje. E o que a gente tem que entender muito claramente é que ela passa necessariamente pela relação de opressor oprimido. Então, a apropriação pressupõe que tu tá se apropriando de um item, de uma cultura, de uma civilização, de uma sociedade, sem necessariamente dar o devido valor material ou imaterial, que esse era o ponto que eu ia falar sobre o blues depois. Ou seja, isso significa que algo que era visto como secundário ou algo que era visto como marginal, de repente é apropriado pelaquela população que está no papel de opressor. É terrível essa palavra, mas ela é a palavra correta. E aí, quando no caso, os brancos passam a utilizar aquele item, aquele instrumento, aquela cultura, aí ela começa a ser vista com os outros olhos. Então, tem essa diferenciação. Agora, especialmente no mundo que é globalizado, e isso não é globalizado no sentido de agora da internet, mas a partir das grandes navegações, que a gente começou, né, a invasões, Roma, tu tem a cultura romana pela Europa inteira, por parte grande da Ásia. É, isso, hoje em dia, a gente já chama de... tu tá aculturando, tu tá... Como é que chama que eu falei? Eu tenho anotado que eu esqueço tudo. Né? Tu tá misturando duas culturas. É diferente quando a gente usa o português. De fato, se tu fosse usar a apropriação cultural para tudo, até o português seria uma apropriação hoje em dia. Não deveria falar português. Policarpo Quaresma estava certo. O tupi é a língua nacional. Mas os romanos, e corrija se eu estiver errado, Cícero, os romanos, durante uma certa época, eles conquistavam o território e permitiam que as culturas ali se mantivessem, inclusive os atores políticos todos, e chegavam a absorver alguma coisa também. Sim. Sim. Dessas culturas, né? O Egito, por exemplo, o importante era mandar grãos para Roma, não era abandonar os próprios deuses, por exemplo. É uma coisa semelhante ao que aconteceu no Brasil com a identificação dos santos católicos e as entidades do candomblé, por exemplo, o sincretismo. Isso, até acho que o melhor exemplo é o helenismo do Alexandre o Grande, 300 a.C., que ele fazia isso. Os macedônios tinham uma cultura grega, eles não acreditavam que o líder deles era um deus, mas quando ele conquistou o Egito,
ele se apresentou como um deus, porque era a forma como os egípcios entendiam a necessidade da liderança. Aliás, ele deixou lá um general, o Ptolomeu, que é tataravô da Cleópatra, que acabou tendo uma relação com o Júlio César e com o Marco Antônio. Isso seria mostra... apropriação cultural às avessas? Ele chega como um deus? É, seria uma, um movimento político inteligente, né, no sentido de vou adotar o elemento da cultura deles que me permite manter o controle de maneira mais eficiente. É. Né? Ao contrário de tentar atropelar, destruir completamente a cultura do outro povo, porque isso gera mais revolta, isso gera dificuldade. E aí os soldados gregos ficaram, gregos não, né, macedônios, mas de cultura grega, ficaram revoltados com o Alexandre, porque ele adotou algumas cerimônias, por exemplo, de eles beijarem a mão dele como se ele fosse um deus. E para os soldados, eram todos iguais, esse era um valor importantíssimo para a cultura grega, que eles eram todos irmãos de armas. Então isso causou problema com a própria cultura dele, mas foi um movimento calculado para ele conseguir controlar esse outro povo de maneira mais eficiente. E será eu gostei que... do comentário do Sidney Haddad, que ele postou há pouco aqui, bem interessante. Que ele tem nome... Quando a apropriação cultural é feita em nome da própria cultura, ela perde o caráter negativo e se torna peça de resistência. Boa. Isso é interessante. Isso me lembrou um trecho de um livro do Skorel, que é citado pelo novo livro do Sérgio Augusto, que eu recomendo, que ele diz o seguinte, por acaso está aqui na minha frente, não sei, eu estou lendo, estava com ele aqui pela mesa, que é o seguinte, é uma citação do Paulo Emílio Salles Gomes, né, que diz o seguinte, que a gente tem que, quando a gente produz cultura, e eu tinha me referido a cinema, né, e lógico que Paulo Emílio era um grande crítico, um grande pensador, que a gente tem que assumir o subdesenvolvimento como algo que nos define, e não como algo que nos inferioriza. Isso eu acho genial. Então, isso a gente... Aí tem a ver com o que o Cid estava falando, nos faz capazes, em suma, de mobilizar o público pela diferença e não pela imitação. E aí começa a ficar uma coisa da resistência. Mas esse é outro assunto. Obrigado, Sidney, pelo comentário. Deixa eu provocar a Nanda mais uma vez aqui. Nanda, a gente estava falando do... Você que ela anotou? Anota, anota, né? Gente, o meu cérebro está aqui, eu não tenho culpa. A gente estava falando do Império Romano, né? Quando o Constantino definiu que eles iam começar a utilizar a religião católica, que era de uma minoria, significa, então, que a religião católica é uma apropriação cultural? Então, é um conceito de agora, né? Como é que tu vai levar lá para trás? O cara tinha um grupo que era o oprimido, né? Os católicos eram uma minoria oprimida. De repente, o Constantino concluiu que ele ia, a partir daquele momento, incorporar... Né? Era obrigatório, passou a ser... Né? Ao invés de serem malditos, passaram a ser obrigatórios, serem católicos. Né? Mas então, mesmo caso que o Cícero falou do rei que chega com uma postura que, de uma certa forma, atende à circunstância. Né? Que eu acho que, assim, duas coisas. É um conceito que é de agora e tal, então é muito difícil tu voltar. Eu sei que tu tá implicando comigo por causa da opressão e do oprimido. E tu quer que eu chegue para dizer dos judeus. Não. Judeu não tem opressão cultural, não. O Edir Macedo rouba todos os símbolos judaicos para pôr lá no templo dele... Mas não é apropriação cultural, isso é puxa-saquismo, é outra coisa. É pior ainda. Não, mas eu acho que a questão é o seguinte, a gente está falando, a apropriação cultural, ela se refere a uma parcela da população que foi
delas foi retirada toda a identificação cultural que elas tinham, por um período específico muito sério da nossa história, que foi a escravidão, tanto dos povos indígenas, dos povos indígenas foi a escravidão e a colonização, e dos povos negros africanos foi a escravidão e o roubo das pessoas do país e da área que lhes era originário, né, de onde eles eram originários. Então, me parece que a apropriação cultural, do jeito que a gente entende hoje, ela está relacionada a esses movimentos muito específicos. Agora, de fato, os judeus eram maioria, e os, não sei te dizer isso, o que, que tu quer que eu responda aqui? Não, você que trouxe o tema de judeu, eu não falei nada. Só quer provocar. Eu acho que o conceito não se aplica àquele período histórico determinado, e acho que qualquer forma de opressão deve ser derrubada. Só para confirmar isso que você falou, e que você está reiterando várias vezes, dessas questões básicas dos povos nativos e dos negros, eu estava vendo que a expressão a apropriação cultural surgiu em 1980, né? Na academia. Meu cérebro! Discutindo colonialismo, né? Que é justamente a base do que seria a apropriação cultural, né? Colonialismo, a apropriação cultural é um efeito colateral, né? Pernicioso do colonialismo. E né? O capitalismo nada mais é do que a extensão do colonialismo, né? Só que hoje eles são mais inteligentes, eles não invadem mais, eles impõem a cultura, impõem as empresas, impõem. É muito mais inteligente, eles estão sendo que nem o Alexandre o Grande lá. Em vez de oprimir, né, fisicamente ou abertamente, eles oprimem subrepticiamente, né? Adorei essa palavra. Não sei se eu vou saber falá-la. Subrepticiamente? Essa daí. Achei muito legal. Mas, olha, na apropriação cultural, por exemplo, digamos assim, que o Império Britânico fez por várias colônias, no mínimo serviu para alguma coisa quando eles voltaram. Acho que melhorou um pouco a gastronomia inglesa, né? Algum tempero novo eles ganharam. Eu gosto da torta de rim. Kidney pies, né? É kidney pie, eu adoro. Né? Nem também. Isso falar. Não, eu acho assim, esse é um assunto. Ai, Henrique! Olha quem chegou! Quem chegou? Põe aí quem chegou. É o meme! Boa noite! Boa noite! Boa noite, Tônia! Para quem não assiste com frequência, a mãe do Henrique vem nos visitar em toda edição. Eu lembrei que vocês, lógico que quem está assistindo deve ter assistido os filmes do Hitchcock. Então, todo filme do Hitchcock tem uma aparição, né? É o caso, é a mãe do Henrique. Okay, e a gente saúda. Olha quem está aí também, Maurício. O Cibar, grande. Um abração, Cibar. Henrique, a audiência está aumentando. Está aumentando. Fora o FBI, a CIA, o... E NSA. Mas eu achei que a dona Sônia entrou muito tarde hoje para dar boa noite para a gente. Vou pegar no pé dela daqui a pouco lá no WhatsApp. No... Já está virando carne de vaca, assim, né? Tem negócio lá no meu... Não é assim, tem que ser mais cedo que a gente sente falta. Agora é tradição. A crítica que você fez aos judeus, hein? Ainda bem que ela não. Eu não critiquei, tá louca? O Maurício não falou pelo de... amor de Deus, o Mossad vai vir atrás de mim. Cícero, fala. Diga lá, Cícero. Não, o Maurício falou de meme. É. E
curiosamente, estava querendo falar disso também. É, hoje a gente vê meme como uma coisa muito específica, que é uma combinação de algum texto, imagem, vídeo, som, tirado do contexto para ressignificar e ser aplicado a infinitas situações. Então, isso é importante para o meme hoje. Mas o termo meme surge com o Richard Dawkins no livro O Gen Egoísta, 1976. Ele, no final do livro, depois de falar que o gen é uma unidade autorreplicadora que só quer a própria sobrevivência e a própria multiplicação, ele fala, deixa eu criar aqui um paralelo no mundo das ideias. Vamos chamar de meme. Então, o que, que seria o meme? Uma ideia que também quer se autorreplicar. Então, o meme, no conceito do Dawkins, é qualquer coisa que seja replicada pelas pessoas, qualquer coisa cultural, né, uma criação humana, um construto humano, que é replicado pelas pessoas. Então, o conto de fadas é um meme. Aliás, um meme extremamente poderoso. A gente tem que falar disso um dia. Porque também acho. As pessoas contam, e assim, os contos de fadas sofreram a ação da seleção natural. Cada vez que alguém conta, esquece algumas partes e reforça aquelas que fazem mais sentido. Então eles passaram por uma depuração que é praticamente impossível de conseguir planejando. E o conto de fada é uma música, é uma frase, é um ditado, é. E aí entra uma questão da apropriação cultural. Lutar contra a apropriação cultural é uma guerra perdida, se esse conceito de meme faz algum sentido, porque as ideias querem ser reproduzidas. Elas não ligam muito para quem vai reproduzir. A ideia, seguindo o mesmo conceito do gen, a ideia simplesmente tenta se espalhar o máximo possível. Então, todo construto cultural, independente de quem se aproprie dele, se ganha dinheiro ou se não ganha, cada vez que alguém faz isso, só aumenta a reprodução. E quando alguém reclama, aumenta um pouco mais. Não existe má publicidade. Cada vez que a gente critica a Alessandra Negrini, por exemplo, não a gente aqui, mas alguém não pode. Reforça justamente a ideia que ela transmitiu. É mais alguém ouvindo falar disso. Ou seja, quando se critica a apropriação cultural, na verdade a gente está espalhando mais o que, seja lá o que for, que foi apropriado culturalmente. Então, lutar contra isso com as armas da comunicação é fadado ao fracasso. Boa, excelente. Eu acho que esse é um excelente fechamento para o nosso Radicachola. Não, pera só um pouquinho. Então, em resumo, o meme também é apropriação cultural. É. Por natureza, né? O meme só existe se for apropriação. Inclusive, as pessoas muito religiosas que utilizam o meme precisam saber que o cara que criou o termo é um cara, que a gente já falou sobre ele aqui, que odeia as religiões e faz proselitismo contra quem acredita em Deus. É o Papa do ateísmo. Exatamente. Gente. Então, essas pessoas precisam ter essa consciência, porque elas estão se utilizando, estão se apropriando culturalmente de um cara detestável na imagem deles, né, na visão deles. Eu vou ser mais polêmica aqui e vou dizer que a situação do Brasil nos últimos... Nós estamos em 2020, pelo menos nos últimos 6 anos, só vale a pena por causa dos memes. É a única coisa que a gente continua seguindo. Muito bem, pessoal. Alguém tem mais algum adendo a fazer? Eu gostaria. Eu estava procurando aqui, as aparições do Hitchcock têm outro nome, não são meme, mas foi bom gancho para o Cícero encerrar. Em suma, nós estamos falando de memes e de royalties, né? No final das contas, né? Resumidamente... Memes e royalties. Memes e royalties. Bom... Eu posso falar uma última coisa, então? Pode. Sempre. Esse tema, como todos, a gente estuda bastante, foi muito legal.
Então, eu acho que a única mensagem que eu tenho é que a gente tem que estar sempre aberto para... Porque eu sempre tive a ideia de que a apropriação cultural era uma bobagem, até começar a ler já de antes e começar a entender o que realmente é. Tem muito que aprender. Então, acho que a gente sempre é bom ouvir o outro, mesmo quando não concorda de princípio. E a discussão... Está dizendo isso para quem? Para o Henrique, não? Não, o Henrique é maravilhoso, não preciso da indireta. Não, pior é que eu não. Não, eu estou dizendo, ouvi o outro, eu estava na questão assim, de branco, ouvindo. O outro abstrato. O outro abstrato. Eu estava me colocando mesmo na minha posição de branca em relação ao que é o racismo, porque às vezes a gente já assume que não é racista e tem muitas atitudes racistas. Então, era mais nesse sentido. E o Henrique é a coisa mais bonitinha do mundo, eu jamais falaria alguma coisa assim. É meu ursinho. Sônia está assistindo. Sônia está assistindo. Mais uma vez, muito feliz aqui de trocar ideias com vocês. A gente aprende muito, não sei se quem está assistindo, mas eu aprendo pra caramba cada Rádio Cachola nosso. As visões, né, as colocações de vocês, eu acho que só enriquecem aqui os nossos assuntos e o nosso Rádio Cachola. Então, muito obrigado, Cícero Gomes, Maurício Machado e Fernanda Faio. Essa foi a Rádio Cachola, o podcast de criatividade, comportamento e cultura da Escola Normal de Empreendimentos Criativas, com a produção de... Lena Faio. Até semana que vem, pessoal. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Um abraço. Are mutants dangerous? That biscuit taking. Break down. That biscuit taking. Break down. That biscuit taking. Break down. That biscuit taking. Break down.